Oh, what is fuck that? Ele vem chutando, o Aurélio com a bola já vai fazer o ligamento lá que pra trás. Que estilo, hein? É Aurélio que pra estilo. Aurélio pra Aurélio pra Aurélio, bateu o meu Deus! Aurélio, conta pra nós. Vim fazer o teste e tô aqui pra ser julgado por vocês. Aí, também aqui do papai. Te amo, viu? Come on, come on.